fila de longe, assim, a gente olhando para o horizonte, como se... É presidente, partido com coalizão. Presidente, estou andando com o presidente. Passando de revista, a tropa. É, é isso. Nosso amigo Marco Aurélio do Rio do Arroda, hein? Rio do Arroda levou o troféu. Tá bom, mano, brincadeira. Valeu.